investigar com a parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrogás, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Pegou fogo na RS-717 na tarde dessa quinta-feira aqui em Tapes, após colidir na traseira de um caminhão. Conforme informações da Brigada Militar e também dos bombeiros voluntários de Tapes e dos bombeiros militares de Camaquã, que atenderam a ocorrência, o veículo acabou pegando fogo logo após colidir. O condutor foi levado para o hospital Nossa Senhora do Carmo pela equipe do SAMU de Tapes, que conduziu a vítima até o hospital. Eu já estava aqui dentro do poste, ali o rastro do caminhão, aqui, ó. Uhum. Olha aqui onde está o rastro do caminhão, ó. Aqui, ó. Ah. Aqui o senhor entrou com o caminhão? Ah, eu trabalho aqui, ó. Trabalho em coisa aqui, nesse caminhão aqui. E aí o senhor entrou e... Eu liguei o sinal, vi que não via ninguém e entrei devagarzinho. Quando eu entrei, que eu dobrei para mirar o portão, só vi os senhor atrás e o fogo pegando. Depois que a rodovia foi arrumada, o senhor acha que os veículos estão andando mais rápido aqui na estrada? Ah, com certeza. E pelo que a brigada informou, ele não vinha muito devagar. Para poder desobstruir a via, populares contribuíram com a ação da brigada, retirando o veículo de cima da rodovia. O trânsito foi liberado cerca de 30 minutos depois do acidente.